Proteja as bombas. Não. Recarregando munição. O cara tá passando mal com o drone aqui. Era eu. O cara quebrou o colete, velho. Eita! Repor munição! Vitória! Balinha! Balinha! Ó! Oh. Precisamos encontrar a bomba. Tem quieto. Tá caindo muito também. Vai localizar a bomba, olha. 10 segundos. Todos os drones caíram muito. 5 segundos para a inserção. O desativador está seguro agora. Você deve localizar e desativar uma bomba.
Aí ela tá aqui, ó. Cadê o cara pra matar ela? Negócio, não mata ela. Ah, da KL, viu? A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi protegido novamente. Resta um agente das forças inimigas. Ah, tá de zoeira. Um cara morreu. Aliados eliminaram as forças inimigas. Ele foi desligar o telefone. Proteja as bombas. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Não vou lembrar de dentro. Vai ter fuso. Ai, morri. Vem pra cá, vem pra cá. Eu deitei um cara. Ah, o cara na porta aí, ó. Sofia. Alguém vai dar atenção alguém ali, né? Ali tô achando. Lascou. Oh, droga, só de arma não sai não. Vem sim. O seu drone achou uma bomba. Ai. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção.
Oxe, o cara botou o multi e viu seu drone nem destruiu. Não, não. A Frost tá rushando. Uma lacal enorme. Tem dois aqui no fundo aqui, ó. Saiu aqui, ó. Eita, uma balinha. Eita. Desativador pronto e ativado. Já contou, já. Oh my god. Aqui, a caveira tá aqui, ó. A caveira tá comigo. Relaxa, tem alguém aqui, relaxa. Ela tá de 12. Agora só tem a caveira, ela tá de 12. Ih, esse Claymore miserável. Nossa. Meu Deus. Tu viu isso? Que tu viu isso? Eu vou até gravar. Dois tirinhos só. Boa. Nossa. Pim, pim.